First Blood. First. First Blood. First Blood. Double kill.
Aí, rapaziada, deu tudo errado. First blood. Ele tá com a Aí, galera, agora que eu vou matar os quatro. Viu? É o Matheus mesmo, Wagner. Vou matar os quatro agora. Sai. Double kill. É tão bom fazer isso. Que eu quero, pô. Paro não. Vamos jogar.
Hack, moço, sou hack não, que merda. Quita, mano. Só... Ei, ei, você não quer jogar, pode quitar, ó. Olha seu lixo, ainda caiu, seu bosta. Ainda caiu, fica reclamando. Acha no ruim do quinta da partida, menor. Tio, a gente já a gente já 22. First blood. Fala tua boca, véi. Poxa, se o cara quer ser hack, deixa ele. Poxa. Certo, os caras falando pra mudar nada, não. Cara, é hack não, Tony. Deixa o cara, véi. Deixa o cara assim mesmo que ele é hack, véi. Sai da partida. Se você não quer jogar, sai da partida. É simples e fácil. Sai da partida. Você fica reclamando. Sai da partida. Não quer ganhar estrela? Sai da partida. Eu já vi mesmo que ele é rápido. Eu sou lá que já cai, ó, ainda vai cair todo mundo, porque vocês estão falando. Eu tô vindo, me ajuda! Não ajuda não, seu merda, fica xingando o cara, pô. Ainda cai, ave Maria, reclamou que eu sou hack, ainda cai. Meu Deus, cara. Já tá no contexto, rapaz. Agora você não vai matar ninguém. Não acerta um tiro e matei 15, seu otário. Cara trouxa da pau, eu sou hack mesmo.
Ah, tipo, dentro da onde?